Alô, gente, bom dia. Temos aí alguns minutinhos, se alguém quiser fazer alguma pergunta. Lembrem que hoje tem o encerramento às 18 horas, então compareçam. Último dia. A Daniela colocou no chat o link, tá? Para o encerramento de hoje, 6 da tarde. Mas vocês devem ter recebido por outros meios também. Muito bem, então acho que a gente pode começar. Na realidade, acho que a gente pode esperar mais 2 minutinhos. Estou vendo que ainda falta entrar mais gente. Mas vamos aquecendo. Bom, muito bem. Bem-vindos ao último dia de aula. Mais um recado. Estou lendo aqui da Daniela. Vocês receberão um e-mail para o questionário de avaliação. Muito importante. E podem, realmente. Gente, vocês estão vendo um gato aqui atrás. Deixa eu ver se não aparece meu gato. Vocês podem e devem dar um feedback bem honesto, tá? Para todos os cursos. Isso é muito importante para a gente. O que que foi bom, o que que foi ruim, sem medo de ser feliz. Pelo menos para mim é importante. Então vamos lá, vamos começar. A gente terminou a aula de ontem, começando a ver a questão da oscilação de neutrinos. Então eu vou retomar daí. Vou retomar daí e hoje termino a proposta do curso, tá? Então, na realidade, eu repeti aqui os 2 últimos slides. Todo problema de neutrinos começa com esse excesso, excesso não, esse déficit de neutrinos vindos do Sol. Os cálculos baseados no modelo padrão solar eram suficientemente bons, e o que se observa era que é da ordem de apenas 1/3 dos neutrinos estariam chegando aqui na Terra, dos neutrinos eletrônicos, que são os neutrinos que são produzidos do Sol. E isso foi visto primeiro, na realidade, desde antes de 70, mas ninguém estava acreditando naquilo. E depois vieram o Super Kamiokande e o SNO, na realidade também o Kamiokande com neutrinos atmosféricos, e mostraram uma clara deficiência de neutrinos vindo do Sol. Então, isso ficou conhecido como o problema do neutrino solar. E como eu disse para vocês, na realidade,
Desde então, isso tem 20 e poucos anos, mais e mais dados, e aí já de diferentes fontes, não só neutrinos solares, como neutrinos atmosféricos e também neutrinos produzidos em reatores nucleares, ou neutrinos vindos de aceleradores, né? A gente pode produzir píon e de píon produzir neutrino. Todos esses experimentos mostram que o número original de muons produzidos, de muons não, de neutrinos produzidos de um determinado tipo, passado uma distância, não corresponde ao original, tá? Então, com isso, ou se cria um novo sabor, ou desaparece o sabor que foi produzido. Então, para que haja oscilação de neutrino, é necessário que os neutrinos tenham massa, e isso a gente vai ver agora, né? Eu já tinha mostrado esse slide também, eu até fiz uma modificação, porque eu sim encontrei na aula passada, eu falei, encontrei um problema, e não era na matriz, era na expressão. E para eximir um pouco a minha culpa, na realidade, eu encontrei um erro num livro, tá? Então, mas beleza. Então, quem tem o Thomson tem um errinho lá. Mas vamos lá, eu preciso de ter uma matriz de mistura, exatamente repete o que acontece no setor de quarks. Os autoestados de massa dos neutrinos não são os autoestados das interações fracas, ok? Então, a gente vai escrever uma matriz de mistura em analogia, e aí, como eu disse para vocês, essa matriz é análoga, tá? Mas, para a gente acaba usando mais a inversa dela, que faz a transformação inversa, porque tipicamente o neutrino do elétron é produzido, é ele que é produzido, e depois ele se propaga como alto estado de massa, tá? Então, sempre que a gente vê a interação, a gente tem um elétron, ele produz um neutrino do elétron aqui na fonte, mas ao longo do espaço, esse neutrino vai se propagar e pode decair como, ou interagir, né, com W, com outro neutrino. E aí, na realidade, a gente pode escrever essa matriz. Isso a gente também pode fazer para a CKM, mas não é tão interessante. Na CKM, eu mostrei para vocês que era interessante fazer uma parametrização em ordem daqueles lambdas. Aqui na matriz de neutrinos, o tipo de parametrização que é melhor é essa, porque isso depende de quais são os elementos, a ordem de grandeza dos elementos dessa matriz. Então, a gente escreve essa matriz como produto de três matrizes, que elas, gente, eu vou mostrar isso para vocês, elas vão estar testando tipos de processos diferentes, tá? Seja como for, sendo uma matriz unitária e complexa, ela tem como parâmetros independentes três ângulos e uma face, tá? Então, o que eu quero aqui com as medidas experimentais, descobrir quais são esses três ângulos e essa fase, e também descobrir as massas dos neutrinos, ok? Bom, eu vou mostrar para vocês por que que a matriz de mistura significa oscilação. É bom que a gente viu primeiro no setor de quarks, porque na realidade é parecido, no sentido de que se você tem diferença de massa, é a diferença de massa entre estados que gera uma frequência de oscilação, tá? Então eu vou mostrar aqui a continha, não preciso que vocês acompanhem todos os passos, mas digamos que, por exemplo, lá no Sol, eu produzo um estado que é puramente neutrino eletrônico. Tá? Só que ele sendo puramente neutrino eletrônico, ele é uma combinação linear dos autoestados de massa. Aqui era o erro do Thomson, aqui estava estrelinha. Aí quando eu olhei na tela ontem, eu vi, gente, está incompatível com o que está em cima. Mas enfim, aqui é tudo estrelinha. Tá? E aí, o que que vai acontecer? Isso é criado no tempo zero. E aí, agora, mecânica quântica, aqui, neutrinos, a gente faz mecânica quântica simples, ele vai evoluir no tempo. A gente sabe que quando ele evolui no tempo, eu ganho fases, né? A fase que ele ganha é dada por isso aqui, tá? Isso é tranquilo. E essa fase, portanto, tem um termo de energia-tempo e um tempo. Porque isso aqui
a diferença de mecânica quântica não relativística, que aqui é relativístico, então tem essa fase que leva em consideração esses dois termos, tá? Mas nota que o neutrino é relativístico. Na realidade, ele não tem velocidade c, mas é basicamente, porque a massa é quase zero. Então, na realidade, o módulo do momento é muito, muito, muito próximo à energia, tá? E aí, o que eu vou fazer é o seguinte: escrevi então esse estado inicial como uma. Agora já é evolução no tempo, como uma composição dos autoestados de massa, tá? Então, olha como é que é interessante: ele é produzido com um autoestado de sabor, mas quando ele evolui no tempo, ele vai mudando essas componentes aqui, porque vai ganhando essas fases, tá? E essas fases, elas não são iguais. Porque justamente como é tão bonitinho isso, como cada neutrino tem uma massa diferente, cada um desses μ1, μ2, μ3 são os autoestados de massa, são massas diferentes, eles também têm velocidades diferentes. Então você ganha uma velocidade de fase aí, que é o que vai fazer com que ocorra essa interferência desses estados aqui. E aí, o que eu vou fazer é, ele evolui, então, até no tempo, mas quando eu for detectar, então o neutrino saiu lá do Sol, vai chegar aqui na Terra, eu vou detectar ele interagindo com a matéria. O neutrino solar, na realidade, a gente viu que o que ele faz, o que eu vou ter que fazer para detectar ele, já vou mostrar, é basicamente um espalhamento elástico com um elétron do meu meio, do meu tanque de água lá, etc. E com isso, eu vou detectar os neutrinos eletrônicos formados. Então, ele nasce como eletrônico, evolui, oscila, mas quando chega na Terra, eu vou detectar ele como eletrônico, tá? Então, eu vou de novo pegar esse aqui e vou reprojetar nos autoestados de sabor. Se eu faço essa conta, ela não é difícil de fazer, só jogo aqui dentro, fica um troço feio, mas vocês estão vendo que estão aparecendo aqui todos esses elementos da matriz de PMNS, tá? Que depois eu vou escrever em termos desses parâmetros aqui, que são senos e cossenos. Aqui eu vou ignorar violação de CP, eu tenho uma fase complexa, mas por agora eu vou ignorar. E aí, eu também faço uso do fato de que esse T é da ordem desse L, esse E é da ordem de P, mas eu tenho que ter cuidado, porque se eu realmente colocar que um é igual ao outro, isso aqui dá zero, né? Jogo de volta, faço umas contas, e aqui é que eu quero que vocês prestem atenção na cara da conta, tá? Primeiro que eu estou, então, agora medindo, aqui atrás eu botei o que eu fiz aqui é conheço o estado depois de um tempo. Então, vou usar esse tempo como o tempo que ele, né, o tempo de viagem do Sol à Terra, a distância do Sol à Terra, e calculo eu passei rápido aqui, a probabilidade de, tendo sido criado o neutrino eletrônico lá atrás, quando ele chega aqui na Terra, que o estado dele já não é puro neutrino eletrônico, qual é a probabilidade de eu detectar ele como neutrino eletrônico? Então, é essa conta aqui. E aí, o que eu quero que vocês vejam é: essa probabilidade é 1 menos, ou seja, já não é 100%, ele oscilou, menos termos que dependem justamente dessa transição entre as famílias de neutrinos. E multiplicado por um seno ao quadrado, aqui tem uma fase aqui, né? Que se vocês olharem ela, esse L aqui é tempo também, né? Então, para vocês verem que isso aqui tem a ver com uma frequência de oscilação, tá? E essa frequência de oscilação, que é isso aqui que multiplica o L, ela depende da diferença de massa quadrada dos neutrinos. Então, se os neutrinos tiverem mesma massa, não oscila. Aliás, não precisa nem ser massa zero. Se os três neutrinos fossem massivos, mas tivessem degenerados de massa, eles não oscilariam, ok? Mas se existe pelo menos dois neutrinos com massa diferente, eu vou ver oscilação, ok?
Beleza. E aí a gente pode, simplificando isso aqui um pouco mais, eu não vou entrar nessas contas, mas eu quero que vocês vejam que, na realidade, a gente pode fazer todas essas continhas e ver qual é a probabilidade do neutrino, tendo sido produzido como elétron, continuar sendo como elétron, dele ter oscilado para muon, dele ter oscilado para tau, e isso depende desses elementos dessa matriz de PMNS, bem como das diferenças de massa, tá? Então, quando eu vou fazer experimentos para ter informação sobre as massas dos neutrinos e como é essa matriz de mistura, eu vou ter que eu não só dependo, né, dessas diferenças de massa, e elas são extremamente pequenas. Então, quando eu falo de oscilação de neutrinos, eu vou ter que estar falando de distâncias grandes, da ordem de, na realidade, começa de quilômetro até muitos quilômetros. Então, dependendo da escala que eu estiver trabalhando, se é da ordem de quilômetro ou distância Terra-Sol, eu vou estar testando parâmetros diferentes da matriz de PMNS, tá? Então, é isso que eu quero que vocês vejam aqui. Então, vamos lá. Essa figura, ela ajuda a mostrar isso. Então, primeiro que, por exemplo, se eu fizer uma conta com só dois tipos de neutrino, para ficar mais simples, mas, na realidade, essa aqui até tem as três, tá? Basicamente, essas duas escalas, por exemplo, aqui apareceu tanto esse seno 2, 1, na realidade aparecem uns três, mas a gente vai ver que duas dessas massas são muito próximas, tá? Experimentalmente. Então, a gente pode desprezar para uma conta mais grosseira. E aí a gente vê que tem duas escalas interessantes. Uma que tem a ver com esse delta M 2, 1, e outra que tem a ver com esse delta M 3, 2. E esse delta M 2,1, ele é pequeno, então esses lambdas aqui são maiores para você ver uma oscilação. Então, esse termo aqui vai estar mais sensível a neutrinos solares, que precisam viajar bastante. Enquanto que esse delta M 3,2 já é maior, e, portanto, esse lambda é menor, então eu já sou sensível a neutrinos atmosféricos que viajam quilômetros. Enfim. Então, e aqui vocês veem isso, essas duas frequências, elas podem estar, né, para grandes distâncias, essa frequência pequenininha aqui eu não sinto, e para pequenas distâncias, sim. Então, vamos lá. Aí começa a questão. A gente só consegue determinar, via esses experimentos, essas diferenças de massa quadrada. Os experimentos atualmente eles têm uma ambiguidade. Por quê? Digamos que eu chamo, por definição, o neutrino 1 é o mais leve. Mas depois eu não sei se o neutrino 2 e o neutrino 3, claro que o que você chama de 2 e 3, o que eu quero dizer é o lugar dele na matriz do PMNS, tá? Então, o que a gente não sabe é se a massa do 2 é maior que a massa do 3 ou vice-versa. Então, isso é o chamado questão da hierarquia de massa. Então, você sabe que o neutrino 1 e o neutrino 2 são próximos de massa e o neutrino 3 é separado. Mas o que não se sabe é se o neutrino 3 tem a maior das massas ou não. A gente diz que isso aqui é anormal, simplesmente porque segue 1, 2, 3 e segue aquela ordem da PMNS, quer dizer que faria com que a coisa fosse um pouco mais diagonal. E aqui a hierarquia invertida. E aqui em corzinha vocês estão vendo mais ou menos o que que é a componente de cada um dos tipos de neutrino para a combinação de massa. Muito bem. Aqui eu já estou dando essas medidas grosseiras de que a gente sabe que esse delta M2, então esses são números que a gente conhece da ordem de 20 anos, e esses números têm sido melhorados, né, na medição. Que esse delta M 2,1 quadrado é da ordem de, olha o que que a gente está falando. A gente está falando de massas. Aqui está o quadrado, tudo bem, mas a gente está falando de massas que são menores do que o elétron volt, para o subelétron volt, para o neutrino. Tá? Então, essa medida vem principalmente de neutrinos solares. Eu já argumentei com vocês que esse termo aqui
como essa massa que é pequena, essa massa quadrada é pequena, ela precisa de grandes distâncias para você ver essa oscilação, e a outra você consegue ver de neutrinos atmosféricos. E desde que isso foi observado, que foi há 20 anos, então começou essa campanha para também fazer medidas em neutrinos de reatores e neutrinos de aceleradores, tá? Mas os dados originais vieram de neutrinos solares e atmosféricos. Muito bem. Então, como eu disse, o que a gente quer fazer é tirar a maior informação possível sobre esse padrão de oscilação de neutrinos, tirar a informação das massas e tirar a informação dos elementos da matriz. Então, eu tenho 6 parâmetros para determinar. Vocês podiam dizer por que não são 7? São 3 massas de neutrinos, mas uma delas pode ser 0. Então, eu só vou conseguir medir diferenças de massa. Eu não vou conseguir medir dessa maneira, via oscilação. Eu posso tentar fazer medidas de massa direta, é outra coisa. Mas via oscilação, eu só consigo tentar cotizar, né, esses 6 parâmetros. E como é que a gente faz isso? Tem 2 tipos de filosofia. Uma é: eu produzi um neutrino do tipo A no Sol, por exemplo, que é o neutrino do elétron, e vou ver se apareceu no meu processo de detecção um neutrino do tipo B, tá? Então, vou ver se apareceu um neutrino muônico a partir de ter produzido um neutrino eletrônico. Ver isso significa que o meu detector tem que ser de um tipo para detectar neutrino de muons, tá? E os experimentos de desaparecimento, em que eu vou medir a probabilidade de sobrevida, ou seja, dos tantos neutrinos eletrônicos que foram produzidos do Sol, quantos chegaram até aqui, quantos eu detecto. E como eu tinha antecipado para vocês, essa matriz, né, esses diferentes setores da matriz vão estar provando, né, testando regiões diferentes. Então, essa parte da matriz aqui, que envolve o 2, 3 aqui, como vocês estão vendo, tipicamente eu vou conseguir colocar restrições, né, fazer medidas nesses parâmetros por experimentos que medem o desaparecimento de neutrinos de muons. Neutrinos de muons eu produzo muito na atmosfera, o tempo todo eu produzo neutrinos de muons aqui, e produzo em aceleradores, ok? Então, feixes de neutrinos. E esses feixes de neutrinos, a gente vai ver, são os experimentos que a gente chama de long baseline. Aqui eu tenho o aparecimento de neutrinos de elétron em feixes de neutrino, então eu posso ter isso também mas eu também posso ter neutrinos de reatores, e isso se tenta medir em experimentos mais curtos, ou seja, um mede a maiores distâncias de centenas de quilômetros, e esse aqui são da ordem de 1 quilômetro, 2 quilômetros. E os neutrinos solares, né, e também de reator, porque eu produzo neutrino eletrônico no reator, eu vou provar essa parte aqui. Muito bem. E aí, como é que eu faço para detectar? Os processos para detectar, eu sempre detecto neutrino via interação fraca, mas pode ser interação fraca carregada ou interação fraca neutra. Na interação fraca carregada, eu posso simplesmente ter um processo tipo de espalhamento aqui com o W. Por exemplo, digamos que aqui fosse um neutrino do elétron, tá? Se isso aqui fosse um neutrino do elétron, isso aqui é um espalhamento elástico. Elétron-neutrino, sai elétron-neutrino, ok? E, portanto, sendo um espalhamento elástico, se esse tipo de neutrino aqui for o eletrônico, o custo dessa reação, qualquer energia para o neutrino, eu consigo detectar. Mas digamos que eu queira fazer esse processo aqui com o neutrino do muon. Só que com o neutrino do muon, eu vou ter que ter o custo energético de produzir um neutrino do muon. Isso no centro de massa. Quando eu vou para o laboratório, isso já significa que a energia do neutrino do muon original, para produzir um muon, já tem que ter uma energia de 11 GeV. E para o neutrino do tau, já é 3 TeV. Então, esse processo aqui é impeditivo para energias de tau, para produzir tau.
Para corrente neutra, desculpa, para decaimento tipo beta, beta inverso, digamos, para um espalhamento nêutron, neutrino, por exemplo, que também havia corrente carregada, isso já não é tão alto, mas mesmo assim, energia do muon de 110 MeV, de um neutrino do muon 110 MeV, é alta. E eu tenho também esses processos via corrente neutra que vão competir com esses aqui, tá? Bom, enfim. Então, o que a gente vê é o seguinte, que se eu quero medir neutrinos eletrônicos que vêm do Sol ou de reatores nucleares, o que fazem é o mesmo tipo de reações que estão acontecendo lá no Sol. Esses neutrinos, eles têm muito baixa energia, da ordem de MeV. Então, eu só vou poder detectar eles via esses dois processos aqui, ok? Mas não vou produzir neutrinos de muon e neutrino de tau. A partir de um neutrino de elétron, eu só posso medir neutrino de elétron, então eu sempre vou estar fazendo experimentos de desaparecimento, tá? E neutrinos atmosféricos já têm energias maiores, na realidade, essas energias podem. Ela sempre vem de eu produzir um pion que decai num muon, e essas energias são da ordem de GeV. Então, eu posso sim ver ele como neutrino de muon ainda, ele pode mudar para neutrino de elétron, mas eu não posso ele não pode ser detectado como neutrino de tau. Beleza, espero que a ideia esteja mais ou menos clara. Vamos seguir. Então, vou voltar aqui para o que foi essa detecção dos neutrinos solares. Vou falar, na realidade, a partir de agora eu vou falar um pouco do que foram esses, que estão sendo esses experimentos. São muitos os experimentos de neutrino. Eu não vou falar de todos, seria impossível, e eu fiz uma escolha, tá? Então, o Super Kamiokande, que fez essa publicação, né, de 2001, que confirmou os resultados lá do Homestake e também o SNO, ele mediu essa quantidade de neutrinos eletrônicos chegando aqui na Terra, vindo do Sol. E quando se faz. Ah, e o processo, eu já tinha falado isso na primeira aula, na aula passada, mas vamos lembrar: o processo principal que ele é sensível é dessa transição do boro, que cria um neutrino que tem tipicamente alguns MeV, até 15. O Super Kamiokande é sensível a neutrinos acima de 5 MeV, mais ou menos, até 20, só que ele não chega até 20, porque esse processo aqui é da ordem de 15, e é via espalhamento elástico, tá? E aí, quando se faz. Ah, isso aqui é bonitinho. Então, eu não vou poder falar de todos os detalhes de como são, mas todos os experimentos de neutrino, como o neutrino interage muito pouco com a matéria, porque só interage via interações fracas, eu preciso ter uma grande quantidade de matéria, tá? E, além do mais, eu quero não ter outras partículas cruzando o meu detetor. Então, tipicamente, todos os detetores de neutrinos são colocados em minas, debaixo da terra, para você ter uma blindagem natural para as outras partículas, tá? Então, o Super Kamiokande é um tanque enorme com 50 mil toneladas de água super pura, e dentro, né, até aqui o tanque, em volta dele tem da ordem de 11 mil fotomultiplicadoras para detectar os elétrons. Então, o elétron, quando viaja ali nessa água, ele é ultra-relativístico. Bom, não chega a ser ultra-relativístico, mas ele é bastante relativístico, porque esse elétron tem energias da ordem de MeV, e a massa dele é meio MeV, então esses elétrons são relativísticos. Eles viajam na água com uma velocidade maior que a velocidade da luz na água, e por isso geram um efeito de luz Cherenkov, que causa esses cones aqui. É emitida luz, e essa luz é captada por essas fotomultiplicadoras, ok? E deixa esses sinais. E aí, o que se viu é se mediu com bastante precisão, que vocês estão vendo aqui com a precisão de 5%,
que um déficit, esse número aqui, né, é só 0,45 do que deveria ter, ser de acordo com o modelo solar padrão. É, depois, o SNO no Canadá, ele, e o supercamiocande, então, só é sensível a neutrinos eletrônicos. Mas o SNO, ele é sensível a todos os tipos de neutrino. Por quê? Porque ele não usa água, e sim ele usa água pesada, onde aqui, em vez de ter o hidrogênio, eu tenho o deutério. Tá? É, 1.000 toneladas de água pesada, também dá a mesma ordem de número de fotomultiplicadoras, da ordem de 10 mil, e aí ele é sensível não só a um espalhamento desse tipo aqui, que é o que vai acontecer é o seguinte, como o deutério, ele basicamente o que ele vai fazer é que no deutério, esse nêutron com esse próton, esse nêutron se transforma em próton, ok? E esse processo aqui, se o que está chegando no detector é um neutrino do elétron, a taxa de contagem de neutrino de elétron é proporcional ao fluxo de neutrinos de elétron. Só que esse processo aqui também pode acontecer via corrente neutra e é sensível a todos os tipos de neutrino. Então, eu também tenho uma taxa, ou seja, eu também posso produzir os outros neutrinos, tá? E por esse outro processo aqui também. Então, esse experimento, ele não só podia medir o desaparecimento de neutrinos de elétron, como medir o aparecimento de neutrinos muônicos ou dos outros dois tipos. E aí é super bonito, porque ele mede uma taxa de neutrinos de elétron, que é essa que está aqui, e uma taxa dos outros tipos, porque esse aqui ele consegue separar as duas coisas, dos outros tipos, que é isso aqui. E a soma dos dois números é compatível com o número de neutrinos de elétrons saindo do Sol. Então, aqui o que se mostrou é, inequivocamente, que de fato esses neutrinos aqui, esses neutrinos solares originais, oscilaram para os outros dois tipos. Muito bem. Eu não vou falar muito de neutrinos atmosferas, mas o Kamiokande, em 87, fez o mesmo tipo de experimento para medir, né? Isso tem sido feito ao longo, para medir neutrinos muônicos, tá? Então, vamos lá. Agora vamos para coisas mais modernas, o que foi feito desde então, tá? Então, existem esses tipos de experimento, como eu já disse, que são de curta distância, e se é curta distância, eu vou estar podendo medir o teta 1,3, o 1,2, lembra? É solar. Então, o objetivo aqui é medir o teta 1,3, essas distâncias são da ordem de 1 e 2 quilômetros, distância entre o que e o que? Entre um reator atômico, então isso aqui faz uso de, é um subproduto, né? Vamos dar uma outra utilidade a uma planta nuclear. Além dessa planta nuclear, ela produzir energia, ela cria como subproduto um monte de neutrino. Então, vamos aproveitar esses neutrinos para fazer uma contagem. Então, você pode fazer uma contagem perto. Na realidade, nesse caso, nem precisa fazer uma contagem perto, porque essa contagem já é feita naturalmente, porque nas plantas nucleares existe um controle, vocês imaginam, super estrito dos fluxos, né? Você controla tudo muito bem. E você coloca um detector a uma determinada distância do reator nuclear, não muito longe. Então, da ordem de 1, 2 quilômetros, dependendo do tipo do experimento. Aqui eu estou mostrando esses três. E, com isso, você consegue fazer medidas, e aqui eu já estou mostrando a medida combinada atual desses vários experimentos aqui, e você mede o seno quadrado de teta 1,3. Tem também experimentos de curta distância usando não reator, e sim, que reator gera neutrinos eletrônicos, e sim acelerador. Então, tem esse experimento que, na realidade, agora já parou de rodar, o Mini Boom no Fermilab, que ele pega um feixe de neutrinos muônicos que vem
do decaimento do píon e vai. Aí esse aqui sim eu tenho que, de uma certa maneira, controlar quanto que eu viajo, e foi medido. Então, isso é esse aqui, acho que esse resultado aqui é de 2018, enfim. E foi medida uma anomalia. Essa é a anomalia que está se vendo em neutrinos, porque tem um excesso de neutrinos comparado com. E isso é compatível também com o experimento anterior ao mini-boom, e isso poderia, tem gente alvoroçada por isso, poderia estar dando a indicação de um quarto sabor de neutrino, que seria um neutrino estéreo. Enfim, e aí tem o microboom, que também vai no Fermilab também, que é a próxima geração disso aí, para resolver essa questão. E aí depois eu tenho os experimentos longos, né, em que basicamente eu tenho aí não pode ser mais por reator, eu tenho que ter tipo um feixe de neutrinos produzido por acelerador, e vou mandar ele para longe. Isso vai viajar da ordem de centenas de quilômetros. Então, por exemplo, tem o NOVA, que eu tenho feixe de neutrinos no Fermilab, e isso vai lá para Minnesota. E tenho também o J-PARC, que é o laboratório é o J-PARC, que é o experimento, é o T2K, que pega que é o acelerador. E você vai usar, a gente usa o Super Camoiocande para, 300 quilômetros depois, detectar esses neutrinos produzidos no J-PARC. E aí você precisa medir as duas coisas, né? Você precisa medir o fluxo perto, então sempre você tem um que se chama de um near detector, está perto da fonte, para você ver quantos neutrinos tinham ali, e depois um detetor longe para ver quantos chegaram, tá? E esses experimentos aqui, além do mais, na realidade, esses feixes de neutrino, eles podem ser de neutrino ou de antineutrino do muon, porque eu posso ou usar o pi mais, o pion mais, para decair em muon mais e produzir o neutrino, ou o contrário, tá? O neutrino não, o antineutrino, o neutrino, ou o contrário. E com isso, como eu tenho esses dois feixes, posso produzir tanto neutrino como antineutrino, eu também posso fazer medidas de violação de CP. Lembra que eu tenho uma fase lá na matriz PMNS para ver se a taxa de oscilação do neutrino do muon indo para o neutrino do elétron é diferente da oposta, tá? Então, isso seria diferença de comportamento de matéria com antimatéria, violação de CP. Um dos resultados que esses resultados bem novos que apareceu do T2K é que, apesar de que ainda não dá para super garantir, o que eles mediram da fase é que você poderia estar excluindo conservação de CP a 90%. Não é totalmente, porque a fase ela passa numa região perto de. Deixa eu ver se dá para ver aqui. Ela tem uma região que passa perto de pi, então não dá para. E pi seria menos um, então não tem fase, tá? Mas, pelo menos a 3 sigma já foi excluída uma longa região, tá vendo? Mas ela ainda pode ser da ordem de pi, que está aqui. Esses são os resultados do T2K. O NOVA está compatível. Na realidade, aqui está deslocado. Vocês teriam que olhar aqui, porque aqui começa do zero. Tem que comparar esse começo daqui, ó, com esse começo daqui. Mas está compatível. E com isso também, você tem limites. Você cotiza, né? Quanto que é o delta M quadrado 3,2 com o seno quadrado 2,3, e você tem essa região possível para esses valores, tá? Não só usando o 9 e o T2K, mas usando toda a informação. E existe se vocês olharem as diferentes curvas, existe compatibilidade entre os experimentos. E futuros experimentos
baseados em grandes distâncias, né? Que é onde eu posso medir violação de CP, então isso é super importante. Não vou entrar nisso, porque a gente tem muita coisa para ver. São os experimentos DUM, que vai ser Fermilab, né? Então eu vou pegar um feixe de neutrinos do Fermilab e jogar lá para Stanford, são 1.300 quilômetros. Também tem um Juno na China e tem, eu não escrevi aqui, e tem o Hypercamiocande, faltou escrever aqui Hypercamiocande. Enfim. Uma coisa importantíssima, e eu vou deixar um bônus para o fim da aula, se tiver tempo, porque eu não quis fazer a digressão. É que é o seguinte, se neutrinos oscilam, ou seja, eu posso pegar o neutrino e transformar ele num outro sabor de neutrino, eu tenho que ter massa. E aí vai entrar a questão de como é que eu faço para gerar um termo de massa para o neutrino na minha Lagrangiana. Então, isso tem... Eu posso gerar um termo de massa via Higgs e eu também posso gerar um termo de massa que chama termo de massa de Majorana. Esse é o bônus. Eu deixei isso no apêndice para se der tempo de eu mostrar para vocês como isso aparece, as continhas de como isso aparece. Mas, basicamente, para eu determinar se um neutrino pode ser do tipo Majorana ou, enfim, ter uma composição de Majorana, isso significa... na realidade, que o neutrino ele se acopla com o antineutrino, ou ele pode até simplesmente ser o antineutrino. Então, isso é o que a gente chama de neutrinos de Majorana, em que eles são sua própria antipartícula. E uma das maneiras de determinar isso, se o neutrino pode se transformar no seu antineutrino, eu tenho violação de número leptônico. E se eu tenho violação de número leptônico, esse decaimento, esse processo aqui pode acontecer. Esse processo se chama double beta decay, tá? Que o símbolo dele é esse aqui, porque no estado final eu tenho zero neutrinos, mas eu tenho dois elétrons, tá? Então, eu tenho violação de número leptônico e o processo a nível a nível fundamental seria que eu teria esse neutrino aqui, olhem para essa, aqui eu tenho um W, aqui eu tenho outro W, tá? Tranquilo, então é um processo de segunda ordem que tem que acontecer aí, mas não tem problema. E aqui, se esse W aqui tivesse aqui, isso aqui gerasse um neutrino, por exemplo, não poderia ser absorvido aqui. Mas se eu tenho que o neutrino é a sua própria antipartícula, isso a gente coloca aqui dessa maneira, eu conecto esse diagrama com esse aqui, tá? E esses decaimentos duplo beta decay, eles são sensíveis ao que seria a massa efetiva Majorana, que é dada por isso aqui, tá? Existem experimentos acontecendo para encontrar algum decaimento do tipo duplo decaimento beta, não foi encontrado ainda, o que tem são limites, tem esses experimentos aqui na Itália, e eu botei aqui o resultado desses dois experimentos, esses resultados também são relativamente novos, esse é do ano passado, esse é desse ano, em que você tem esses limites para essas massas nessa ordem de grandeza, isso aqui é milielétronvolt, tá? Então, por agora, a gente não tem evidência de que existe um termo de massa de Majorana, ou que porque a gente não vê esses decaimentos. A gente também pode tentar medir a massa do neutrino diretamente, tá? Então, a gente sabe que os neutrinos têm massa porque eles oscilam, mas eu quero saber se eu posso medir essas massas diretamente. Isso significa, né, que nem Fermi, Pauli comentou, né, que tipo assim, eu tenho um espectro de massa. Se eu consigo ver, se a massa do neutrino estritamente zero, como o modelo padrão diz, esse aqui é o fim do espectro de massa, ou do espectro de energia, na realidade, o fim do espectro de energia do elétron emitido. E zero aqui é
a energia é zero, seria a energia máxima do elétron, tá? Qualquer efeitozinho de massa, eu vou ver no fim desse espectro que ele não termina onde ele tem que terminar, porque parte da energia tem que ser produzida pela massa do neutrino, ok? Então, ter sensibilidade para medir esse fim do espectro é uma medida direta, da massa do neutrino. Então, esse experimento, Katrin, que é em Karlsruhe, na Alemanha, ele mediu com bastante precisão, mas ainda não é diferente de zero, a massa do neutrino nesse valor. Esses resultados são recentes, foi submetido agora, esse ano, e isso dá um limite superior. Aqui é chamado de M-beta, porque vem de um decaimento beta, tá? É menor que 0,8 elétron volt, tá? Mas nota que os limites que a gente tem de oscilação são bem menores, porque eu tenho aqueles 10 a menos 5 elétron volt ao quadrado, que se eu tiro a raiz quadrada, eu tenho limites para a massa de neutrinos que são da ordem de subelétron volt. Então, a medida direta ainda tá perto do elétron volt. E, na realidade, o Catrin vai estar tá tendo upgrade, né? E ele vai ser capaz de ser sensível a neutrinos estéreis. Enfim. Tudo junto, misturado, eu estou mostrando para vocês aqui o panorama, porque essa é a última que tem dos resultados combinados, de todos os parâmetros que a gente pode tirar de informação sobre neutrinos, tá? Então, vocês têm aqui os diferentes elementos, né? Aqueles senos e cossenos que dão informação dos elementos da matriz de PMNS, também a fase, olha, aqui aquilo que eu tinha falado, esse resultado aqui da fase ainda tá com o valor de 180, que seria não ter fase, é possível, tá? E aqui esses resultados eles são mostrados para a ordem normal, né? Que a massa 1 é menor que a massa 2, que é maior, menor que a massa 3, ou com a hierarquia invertida. A ordem de grandeza dos elementos da matriz PMNS estão aqui. E se vocês olharem esses números, essa matriz não é nem um pouco diagonal. Ou seja, quando eu comparo o setor de quarks, que eu tenho uma matriz que é quase diagonal e ela é quase real com o PMNS, o padrão é bem diferente. Muito bem, eu vou aqui mostrar basicamente o que eu não vou falar, eu tive que fazer uma escolha. Eu foquei em oscilação de neutrinos, eu não vou falar nada sobre neutrinos como astropartículas, que são. A gente tem hoje em dia na cosmologia, então eu não estou fazendo foco nisso, mas a cosmologia observacional hoje está riquíssima. Eu espero que vocês tenham feito algum curso disso na escola. Então, os neutrinos chegando à Terra de fontes galácticas, extragalácticas, etc., também são super importantes. Os experimentos que mexem com isso são o IceCube, o Antares e o Baikal, mas eu não vou falar sobre isso. E eu acho que agora a gente pode fazer uma pausa, porque eu vou mudar de tema. Tem uma pergunta aqui do Leonardo, se esse novo neutrino implicaria um novo lepton. Não, não implicaria. Por isso que eles chamam o neutrino estéreo, porque, na realidade, ele não faria parte de um dubleto. Ele não é, porque se ele fizesse parte do dubleto do SO2 eletrofraco, seria ver uma nova família de quarks, de leptons. E isso aí estaria encaixado, poderia ser encaixado dentro do modelo padrão. Esse modelo, esse neutrino, ele é chamado de estéreo, porque ele é um neutrino, digamos, que está à parte da interação fraca tradicional. Alguma outra pergunta?
Vocês estão com menos dúvidas dessa vez, mas vamos lá. Deixa eu tomar uma água aqui. Então, tem mais uma pergunta. Como mede o feixe de neutrino na saída e na chegada dos experimentos longos, visto que eles são de difícil detecção? Então, vou voltar aqui para trás, Kim. Você vai poder medir neutrino, sempre você vai medir neutrino nesses tipos de processo aqui. Tá? Eu, por exemplo... Esse aqui não, porque é o do neutrino solar. Espera aí. Esse aqui justamente não. Aqui, beleza. Tá vendo aqui? Olha, digamos que eu produzi um neutrino do muon, né? Neutrino do muon que vem dos feixes de acelerador, que são os experimentos longos. Eles são bastante energéticos. Eu consigo chegar nesse aqui não, nesse aqui. Eu consigo chegar nesse threshold aqui de fazer... Entra um neutrino do muon. Por exemplo, eu posso medir eles como neutrino de elétron, então seria uma medição de aparecimento. O neutrino ele veio como muon, mas eu meço ele como neutrino de elétron, mas eu também posso fazer como desaparecimento, porque eu posso ver produção de muons aqui. Porque eles têm essa energia. Então, o meu neutrino do muon interage com um elétron do meu meio e produz um muon, ok? Todos os neutrinos são de super difícil detecção. A gente aqui conta com a estatística sempre com neutrinos. A gente está falando de bilhões, muitos neutrinos sendo produzidos. Muito pouco interagem, porque a interação com a matéria é fraquíssima. Mas se eu coloco toneladas de água e vem um fluxo enorme de neutrinos, eu vou detectar alguns, tá? Respondi, Kim? Espero que sim. Vou voltar para lá. Bom, e aí agora a gente chega na última parte do curso, que é o que que a gente está vendo e por que que a gente acha que tem que ter uma física além do modelo padrão. Neutrinos é uma das coisas. Então, o fato de que neutrinos oscilam e, portanto, têm massa... Não é, do ponto de vista super estrito, necessário que tenha que ter física além do modelo padrão só por causa disso. Por quê? Porque eu sei, via mecanismo de Higgs, gerar um termo de massa para o neutrino da mesma maneira que eu fiz para os outros. Tá? Isso dá para fazer. É uma extensão minúscula do modelo padrão. Aliás, eu até, assim... Acho que não há extensão nenhuma, no sentido de que a gente só não tinha botado no modelo padrão massa para o neutrino porque não tinha sido medida. Porque, senão, neutrino ter massa até faz com que ele seja mais parecido com as outras partículas. Todas elas geram-se massa via Higgs. Mas o que é estranho? O que é estranho é que a massa do neutrino que estaria sendo gerada via Higgs é da ordem de subelétron-volt, entendeu? 10 a menos 10 elétron-volt, 10 a menos 10 GeV, enquanto eu tenho o quark top com 170 GeV. Então, essas escalas, já tinha falado isso da outra vez, essas escalas de massa são muito esquisitas. Essas aqui já são esquisitas, mas, pelo menos, não são tantas ordens de grandeza. Esse aqui é muito. Então, se acredita que tem algum mecanismo extra que faz com que as massas dos neutrinos fiquem extremamente pequenas.
tá? E não sejam dessa ordem, tá? E uma explicação para isso é esse mecanismo de si só, que eu deixei lá para o final, se tiver tempo eu falo sobre isso. Então, isso aqui já é uma excelente indicação que eu preciso de física, isso aqui sem falar de outras perguntas. E as perguntas é, por que tem três famílias de quarks e leptons? Primeiro, por que a natureza se repetiu em três famílias? E por que são, então, só três? E por que o mesmo número de famílias para quarks e leptons? A outra questão é matéria e antimatéria. A gente sabe que teve que ter algum mecanismo no início do universo que fez com que houvesse esse excesso de 10 a menos 9, 10 a menos 10, de partículas de matéria frente à de antimatéria, mais prótons que antiprótons. Ainda que o modelo padrão traga um mecanismo de como partícula e antipartícula decaem de maneira diferente, eu não tenho no modelo padrão um mecanismo de gerar a violação de um número bariônico, e mesmo o mecanismo de violação de CP no modelo padrão é 10 a menos 18 vezes menor do que o necessário pela cosmologia, tá? A outra coisa é que a gente encontrou um Higgs que tem essa massa de 125 GeV. Ele fecha perfeitamente o quadro do modelo padrão. Isso mostra que o modelo padrão ele é excelente nesse regime de energias que ele está sendo testado. Então, muita gente acredita que o modelo padrão é uma excelente teoria a baixas energias. Baixas que já são altas para a gente, mas baixas, tá? E uma das questões, um dos problemas é que essa massa do Higgs, na realidade, ela é baixa demais, no sentido de que não teria nada que protegesse que ela fosse maior. Tipicamente, tem uma escala de energia mais alta onde acontece nova física, em que isso protege pelos loops, porque, por exemplo, você tem a massa do Higgs, ela depende de cálculos desse tipo. E se você não tem alguma escala de energia relativamente próxima de nova física, você não teria nada para proteger. As escalas próximas que a gente sabe é a escala de Planck, próxima, ou seja, não está próxima, escala de Planck, que é 10 a 19 GeV, está muito longe, não protege, e se tiver alguma teoria unificada, é 10 a 16. Tá? Outra coisa é por que tem tantos parâmetros livres no modelo padrão. Então, a gente sempre pensa, bom, se eu vou também vou unificar as teorias, de repente eu vou ter menos parâmetros. Atualmente, a gente tem 25 ou 26. Bom, 25. E isso sem também entrar na questão cosmológica, que é o fato de que tudo que eu falei até agora só dá conta da ordem de 4 a 5% do universo. Ok? Então, a gente já sabe, a partir de medições de cosmologia, que eu tenho da ordem de 25% de matéria escura, e o resto da densidade de energia do universo é energia escura. Energia escura é o fato de que a gente sabe que a longas distâncias medidas, a longuíssimas distâncias, a gente sabe que o universo está em expansão acelerada. Então, para ele estar em expansão acelerada, significa que tem que ter algum mecanismo tipo antigravidade. Então, essa energia potencial associada a isso é chamada de, e que cria uma energia, é chamada de energia escura. E matéria escura, a gente não tem candidato. Por exemplo, a gente está tentando aqui no laboratório, que é o que a gente pode fazer aqui, procurar candidatos de matéria escura. E essas teorias, né, unificadas, a gente procurar uma teoria que abarque mais, então a gente tem a teoria fraca,
eletromagnética e forte que a gente está estudando no laboratório. Será que todas não seriam manifestações de uma teoria única e que depois eu ainda consigo juntar com a gravitação? Então, a gente está acostumado, ao longo da física, em fazer unificação das forças. Tá? Então, a gente, não há muito tempo atrás, no século XIX ainda, eletricidade e magnetismo eram tratados como dois fenômenos totalmente diferentes, até que, com medidas de Faraday, etc., você via que fenômenos magnéticos podiam ser produzidos por fenômenos elétricos e vice-versa. Então, a gente fez a junção do eletromagnetismo e de bônus. Na realidade, juntou o eletromagnetismo com a ótica, percebendo que a luz é uma manifestação eletromagnética. E aí, no século XX, já há o desenvolvimento quântico dessa teoria que deu origem à eletrodinâmica quântica. Agora, também no século XX, na década de 60, né, com o mecanismo de Higgs, a gente fez essa junção. Nota que não é uma unificação, a gente tem uma mistura da força, né, uma conjunção da força eletromagnética com a força fraca, que é o modelo eletrofraco. Não é uma unificação no sentido de que eu tenho duas constantes de acoplamento ainda, não só uma. E se acredita que seria possível fazer uma unificação da força nuclear com o modelo eletrofraco. Por exemplo, modelos supersimétricos tentam fazer isso. Seria uma grande unificação, ainda juntar com gravidade, enfim. Isso é que se espera que possa estar acontecendo. O problema são as escalas de energia. O problema é, será que a gente, dentro do nosso pequeno mundo aqui na Terra e do que a gente pode, agora eu vou filosofar aqui, dentro do que nós, como raça humana, podemos medir, será que a gente vai conseguir descobrir essas respostas? Dependendo de onde está a escala de energia, a gente pode ter teorias belíssimas que não possam ser testadas. Mas, dito isso, o próprio Pauli, quando postulou o neutrino, ele não acreditava que, ele achava que era uma partícula fantasmagórica que nunca ia poder ser detectada. E 25 anos depois foi detectada. Einstein, quando predisse, né, a existência de ondas gravitacionais, chegou à conclusão de que isso ia ser muito, muito difícil de ser detectado. E 100 anos depois, estamos nós aqui, com o LIGO, etc., tendo sido capazes de ver pequenas modulações no espaço-tempo com precisão de menos de 10 a menos 15 metros. Então, conosco. Muito bem. A quantidade, olha, você vira para um. Eu sou experimental, então posso brincar com os teóricos. Você vê um efeitozinho de 2 sigma em algum experimento, já sai os teóricos, que nem formiguinha ainda do açúcar, tentando descobrir, fazer teorias para explicar aquele fenômeno. E isso, na realidade, essa sinergia, né, entre os experimentais fazendo experimentos, liberando resultados, e os teóricos fazendo teorias, essa sinergia é o que a física é, né? Então, existem, para tentar dar conta dessas perguntas, existem um monte de modelos de física, além do modelo padrão, física nova, tá? E aí, o que que a gente pode tentar fazer é testar esses modelos. Mas, de novo, eu só posso testar se esses modelos me dão um observável que esteja ao alcance das minhas medidas. Então, tem uma série de modelos lindos que não posso testar no laboratório hoje, tá? O que que pode ser testado? E aqui eu mostro alguns exemplos de algumas teorias. E quando eu falo, por exemplo, quando eu falo de supersimetria, não existe uma teoria supersimétrica, existem diferentes. Não é manifestações, eu não, implementações de modelos supersimétricos, tá? E cada um deles pode dar um espectro de partículas novas
em faixas de energia que estão mais próximas ou mais longe do que hoje eu estou no laboratório. Mas é que nem aquele problema: eu tenho um lugar super escuro, eu tenho um poste com uma lâmpada. Eu vou procurar onde eu tenho luz, onde não tenho luz não adianta. Então, a gente vai para o. Vai, o que o LHC, por exemplo, está tentando fazer é procurar por todas as partículas ou interações, né, que estariam dentro do alcance dele. E aí você tem as assinaturas para isso. Então, tipicamente, se eu vou produzir uma partícula supersimétrica que não interage com a matéria, ela vai escapar do meu detector, mas eu gastei energia para produzi-la. Então, eu deveria ver jatos associado com falta de energia. Isso aqui é missing, T é transverse energy, mas não sei porque, não me lembro já por que é T aqui, mas tudo bem. Então, é falta de energia no meu detector. E, por exemplo, tem partículas que têm que podem ser produzidas e têm um tempo de vida relativamente longo e depois decaem. Então, eu vou ver, por exemplo, vértices deslocados. Nem sei se está escrito aqui vértices, aqui, long-lived particles, que eu vou ver vértices deslocados. Enfim, eu tenho assinaturas para isso e o que os experimentos têm que fazer é, dados os modelos que os teóricos dão e dentro das predições de onde deveriam aparecer e os modos de decaimento, porque a gente não vê essas partículas diretamente, a gente procurar. Então vamos lá. O primeiro que eu vou falar eu não vou falar de muitos, são os leptoquarks, porque eles estão mais em moda agora, justamente por causa daquelas anomalias que a gente está vendo no setor leptônico de decaimentos de B. Lembra que eu mostrei isso ontem? Aquelas razões, esse RD e esse RK. São as razões da probabilidade de decaimento, por exemplo, do B, deixa eu até escrever aqui de novo, de um B decair em D tal neutrino do tal, a probabilidade disso aqui acontecer, sob a probabilidade disso aqui, em vez de produzir um tal, produzir. Aqui é neutrino do tal. Neutrino do tal. Um neutrino, isso aqui foi tal, aqui é antineutrino, mas enfim, um neutrino do muon. E quando eu faço essa razão, a menos de correção de massa, eu sei exatamente. Aliás, o modelo padrão prediz quanto que isso aqui tem que dar, porque as incertezas hadrônicas eu consigo cancelar, e bom, e as medidas estão mostrando que isso não está de acordo, efeitos de 3 sigma, etc., mas não estão de acordo com o modelo padrão. Então, e o melhor modelo que está mais em voga para isso, não é o único, são esses modelos de leptoquark, porque leptoquarks, eles naturalmente explicam por que que você tem três famílias de quarks. Você não explica por que que são três, mas explica por que que você tem exatamente o mesmo número de família de quarks e leptons. Porque os leptoquarks, o que fazem são partículas, né, que, da mesma maneira que a interação fraca pode transformar um quark B num quark C, emitindo um W, aqui eu faço também uma mudança de sabor, mas entre o setor de quarks e o setor de leptons. Então, os leptoquarks que fazem essa interação, eles transformam quarks e leptons em quarks. Consequência imediata disso, que eu não tenho conservação de número leptônico, nem conservação de número bariônico, o que é excelente, porque eu preciso disso para a bariogênese do universo, tá? Dadas as coisas que a gente está vendo, porque essas coisas estão sendo medidas agora, eu também sei que esses leptoquarks estariam se acoplando preferencialmente mais com a terceira família, porque isso eu estou vendo nos decaimentos de B, ok? E estou vendo também esse efeito grande do B associado ao tal. Enfim, então, os decaimentos, né, os processos que poderiam isso acontecer, eu estou mostrando aqui. Então, por exemplo, aqui
Esse aqui é justamente o decaimento do B indo em D, ó. Eu tenho um B no início, tenho um C no final. Então, ele tenta explicar esse decaimento que a gente viu, essa anomalia. E também isso pode acontecer tanto por uma corrente leptoquark carregada, como também por uma corrente leptoquark neutra. E esses dois processos seriam a nível de árvore, ou seja, porque processos raros eu posso fazer a nível de loops no modelo padrão. Troca de sabor por corrente neutra, eu posso fazer uma coisa tipo isso, dois Ws aqui, tá? Mas isso aqui seriam processos a nível de árvore. Enfim, isso. Então, isso é mais ou menos leptoquark. Busca de leptoquark diretamente, porque o que eu estou dizendo é, as anomalias que a gente está vendo no setor de B, elas poderiam dar indicação, uma boa teoria candidata a leptoquarks. Mas a gente já viu algum leptoquark sendo produzido diretamente no LHC? Não. Por exemplo, nesse tipo de processo, LHC, próton contra próton, produz um monte de gluons, e tanto o Atlas quanto o CMS fizeram buscas diretas para leptoquarks em diferentes canais, ok? E dentro do limite medido até agora, o que eles fazem é botar valores, né, de massas, ou seja, o leptoquark não tem uma massa menor que, e todos esses valores estão da ordem de 1, 2 TeV. Tá? Então, a massa do leptoquark não pode ser menor do que essa. Então, esses aqui são esses limites de exclusão dessas massas. Tá? Esse aqui é porque essa aqui é para esse tipo de processo, em que eu tenho uma criação lepton-antilepton a partir de uma transição. Esse aqui é um processo que pode acontecer no modelo padrão, certo? Eu posso ter aniquilamento quark e antiquark, por exemplo, com um Z0 aqui em primeira ordem, e cria um muon neutrino. Mas tem regiões desse processo, por isso que aqui diz de lepton tails, em que eu poderia ver rabos nessa distribuição em desacordo com o modelo padrão. Isso também não é visto. Supersimetria, vamos lá. Supersimetria fez e ainda faz um sucesso danado. Por quê? Porque ela resolve dois grandes problemas, mas vamos por partes. Primeiro, o que é a supersimetria? Supersimetria, se leptoquarks o que faz é transformar quarks em leptons e vice-versa, supersimetria o que faz é transformar bósons em férmions e férmions em bósons, ok? Então, seria um acoplamento que faria isso. Então, se eu pego um operador de supersimetria, atuo num férmion, transformo num bóson e vice-versa. Só que se é assim, nota, isso quer dizer que se eu tenho, por exemplo, um elétron, eu posso transformar o elétron numa partícula que, em vez de ser um férmion de spin um meio, ele vai ser um bóson. E a gente chama isso de um eletrino. Eu acho que é eletrino o nome, que eu não lembro, não sei os nomes em português. Então, isso quer dizer que eu estou dobrando o meu espectro de partículas. Para cada férmion fundamental do meu modelo, tem um bóson associado, supersimétrico. E para cada bóson de gauge da minha teoria, também vai ter um férmion associado. Tá? Para fazer uma implementação supersimétrica de uma teoria supersimétrica, gerando massas, eu já tenho que ter um mecanismo de Higgs estendido, porque eu tenho que gerar massa para esses caras, como para esses caras, então eu já tenho que ter pelo menos 5 Higgs. Tá? Então, na realidade, a supersimetria não é uma teoria mais simples, ela é uma teoria mais complicada, ela tem mais parâmetros livres, porque você aumentou todas as massas, mas ela tem essa vantagem de que ela permite que, para uma alta escala de energia, você tenha uma unificação das forças
fraca, eletromagnética e forte. Você pode ajustar esses parâmetros para isso dar certo. Isso é verdade? Não é verdade? Então, isso é que tem que ser testado. Isso é uma coisa. E a outra coisa é que, naturalmente, como para cada partícula eu tenho a supersimétrica dela, eu criei um diagrama a mais. E esse diagrama, ele vai interferir destrutivamente com o diagrama original, e isso naturalmente gera um mecanismo para proteger a massa do Higgs. Então, ajuda bastante nesse problema. Resolve dois problemões. E é por isso que as teorias supersimétricas tiveram um grande apelo, tá? Por isso que elas são. Por isso que as pessoas gostam tanto delas. Mas. Ah, e tem um outro apelo aqui também que eu já esqueci de falar. É porque existem várias implementações da teoria supersimétrica. Nos modelos mais simples, a partícula supersimétrica mais leve teria um novo número quântico, que seria a paridade R, que não em todos os modelos supersimétricos, mas nos mais simples. Essa paridade R seria conservada, que nem um número leptônico, por exemplo. Então, você teria que. Isso significa que a partícula supersimétrica mais leve, que nem o próton, né? Ou o elétron, você não poder, ela seria estável, ela não poderia decair. Então, uma vez ela sendo produzida, ela ficaria aí. E, portanto, isso seria um excelente candidato a. Matéria escura, ok? E poderia ser, não todos os modelos supersimétricos geram uma. Nem todos os modelos supersimétricos conservam paridade R, e nem todos os modelos supersimétricos têm um candidato à matéria escura suficientemente leve, ou seja, na escala de Tev, para ser testado pelo LHC. E de fato, né? Então, isso foi o grande apelo do LHC, né? De procurar por várias novas partículas e interações, mas a supersimetria é que ela estava ali no, no, na, na crista da onda. Então, deveria ser descoberta pelo LHC, porque nesses modelos mais simples isso estaria dentro da escala de massa do LHC, mas. Não foi. Então, o LHC ele já descartou uma série de modelos supersimétricos, tá? De fato, se a gente olha aqui, não dá para vocês lerem tudo isso, mas para vocês verem também a quantidade de modelos supersimétricos que podem estar sendo. Então, falar não é a supersimetria, são muitos modelos, e, por exemplo, você vai criando, dependendo do tipo de processo que você vai procurar, de produção e decaimento, você vai criando essas curvas de exclusão de dentro das, por exemplo, deixa eu mostrar essa aqui, que não ficou uma em cima da outra. Por exemplo, dentro das possibilidades que pode ter a massa do stop com a massa do neutralino, quais regiões que ainda podem estar e quais regiões que já estão excluídas pelas medidas do LHC, tá? E aí se criam também essas curvas, isso aqui é um compilado de tudo que basicamente mostra, se vocês olharem essas linhas azuis, qual é o limite, até que massa que a gente está chegando, que a gente excluiu aquela partícula, tá? Então, tá difícil de ler aqui, mas enfim, você já tem várias dessas partículas, neutralino, etc., que já estão proibidas, mas todas elas já estão na escala de um TeV, tá? Depende do modelo, depende mais. E aí a gente também pode pensar em todos aqueles outros modelos, isso é só supersimetria, mas eu posso medir, pensar em todos aqueles outros modelos exóticos. Supergravidade que poderia criar mini buracos negros essas coisas de. Lembram da época? Vocês deviam estar nascendo, mas antes de começar o LHC existia toda essa preocupação porque você poderia criar mini buracos negros e achavam que o LHC ia
terminar o mundo, mas enfim, porque determinados modelos de cordas prediziam a criação de mini buracos negros, e isso poderia ser detectado até uma assinatura muito típica no modelo padrão, bem como leptoquarks, bem como Higgs composto, novos férmions excitados, quarks excitados, enfim. Todos esses modelos, que se chamam de modelos exóticos, fora SUSY, também já estão sendo testados nessa escala de TeV, e dependendo do modelo, já passou de 10 TeV, tá? Porque você consegue. Dependendo da assinatura, você já consegue ir mais para frente. Não vou entrar nesses modelos, desconheço toda a parafernália do que são esses modelos, entendeu? Então, eu não vou poder falar isso para vocês mais do que de que existe uma quantidade. Quem trabalha num tipo de modelo não entende tanto a matemática do outro modelo, mas todos esses modelos sim estão baseados em escrever. Você tem. Considerando que a gente tem CPT, eu acho que é bom a gente deixar essas coisas claras, né? Considerando que eu preciso escrever teorias que sejam invariantes de Lorentz, e eu tenho uma série de restrições na hora de escrever uma lagrangiana. Então, você vai querer escrever uma nova interação, os termos que podem aparecer na lagrangiana, como eles podem aparecer, você não pode ser super imaginativo. Você tem que seguir ainda, você tem que conservar o que se espera que se conserva. Por exemplo, teorias baseadas em teorias de calibre vai ter que ter invariância de gauge, mas CPT, todas elas, em princípio, tem que ter. E aí eu quero falar de uma coisa interessante. Todas essas buscas aqui são modelo dependentes, tá? Então, eu tenho um modelo. Os teóricos vão lá, calculam seções de choque, etc., e dão para os experimentais procurarem, do modelinho deles. Mas é interessante fazer essas buscas independente de modelo, e é isso que a gente, inclusive, está fazendo a baixas energias. Então, você vai querer, exatamente por isso que eu falei, que você não pode botar qualquer termo dentro de uma lagrangiana. Normalmente se escrevem. Se eu quero escrever uma lagrangiana além do modelo padrão, então tem a lagrangiana do modelo padrão, que ela está lá, ela funciona bem, a baixas energias. E o que a gente está procurando são correções a mais altas energias de uma lagrangiana que já funciona muito bem. Tá? Então, normalmente o que se faz é expandir, colocar esses termos. Em ordem de 1 sobre lambda quadrado, lambda é a escala da nova física, escala de energia da nova física. Então, eu faço expansões em ordem de 1 sobre lambda quadrado, então, uma série, né, que depende de lambda, lambda quarta, etc., onde eu vou colocando termos que respeitem, ou seja, eu não vou entrar nos detalhes disso, mas eu tenho que usar operadores de dimensão 6, etc., que eles respeitam invariância de gauge. Então, eles são construídos para você testar novas interações que não estão dentro do modelo padrão, mas que ainda respeitam invariância de gauge, tá? Então, esses termos aqui vão trazer informação, esses operadores vão trazer informação dessas novas partículas e interações. Por exemplo, se eu tenho um novo bóson vetorial, um Z-linha, tá? Então, esse Z-linha. Ah, é uma pena que eu não estou com isso aqui. Mas se lembra que a gente tinha aqueles invariantes? Como eu posso construir as minhas correntes? Ou vai ser uma corrente escalar, ou pode ser uma corrente vetorial, ou pode ser uma corrente pseudo-escalar, ou uma corrente pseudo-vetorial. Eu tenho um monte, mas eu sempre tenho uma coisa desse tipo. Ou seja, eu sempre estou pensando num vértice desse tipo, que isso tem a ver com teorias invariantes de gauge, tá?
Mas qual é a forma dessa interação? Eu não sei. Então, por exemplo, será que tem um bóson Z' vetorial, uma nova interação do tipo vetorial, que não é o Z0? O Z0 lembra que ele não é nem vetorial, ele é vetor axial. Então, eu posso testar isso colocando esses operadores ali. E como é que eu linko com o que eu vejo? Na realidade, eu tenho coeficientes que eu vou ter que medir. Esses coeficientes. Desculpa, eu estou falando certo, mas errado. Ou seja, os operadores que eu tô construindo, porque sempre eu vou estar fazendo o link com a parte conhecida, mas eles vão estar fazendo esse link, porque eu sempre vou estar fazendo. Bom, eu falei, está certo. Então, eu vou escrever esses operadores que têm essas caras conhecidas e esses coeficientes. Vão me dar informação sobre essa nova física. Então, por exemplo, eu tinha mostrado na aula passada que todas aquelas anomalias de B que a gente viu, aquilo, se você faz esse tipo de expansão, isso te dá informação sobre coeficientes. Aqui é um C9 e um C10. Eu não vou entrar no que é isso, mas esse C9 está. Poderia estar indicando ele ser diferente de zero. O modelo padrão está aqui e o melhor valor dele está aqui. Isso aqui está um efeito aí perto de uns 3 sigma, que já está na linha dos 3 sigma. Então, esses efeitos aí poderiam estar indicando um novo acoplamento. Eu acho que o C9 é escalar. Escalar. Eu mesma não me lembro. Enfim, então você vai fazendo medidas de modelo independente. Aí, nisso que você pega informação sobre isso, você constrói modelos que sejam de acordo com aquilo ali. Então, Leptoquarks e Z-linha, por exemplo, são modelos que estão tentando dar conta dessas anomalias de B. Bom, e eu acho que com isso. Eu vou poder terminar e vou poder, se vocês conseguirem, eu vou poder falar um pouquinho dos férmions de Majorana. Então, o que a gente viu até agora é o seguinte: a gente está tentando entender as partículas e interações sempre através dessas duas fronteiras: fronteira de energia e para energias mais altas para produzir novas partículas e ser sensível a novas interações, e a precisão de fronteira. Coletar mais e mais dados para ter menores e menores erros experimentais, para ver diferenças entre as predições de um modelo e o que é medido experimentalmente, tá? Até agora, o LHC não viu evidência de novas partículas e novas interações, tá? E, de fato, no panorama global, a gente tem todas aquelas medidas do modelo padrão a altas energias, o que o Atlas e o CMS estão fazendo, tem todas aquelas sessões de choque, etc., está tudo batendo super bem com o modelo padrão, e ele está se mostrando uma excelente teoria. E aí o que as pessoas acham é uma excelente teoria efetiva a essas energias. Mas a gente vê esses efeitos interessantes acontecendo a baixas energias. Mas esses efeitos a baixas energias, na realidade eu não falei muito sobre isso, mas esses efeitos podem estar mostrando. Aliás, eu até mostrei um plot assim. Podem estar testando escalas de energia dias da ordem de 100 TeV, medindo esses efeitos de correções, né, do que a gente não entende dessas anomalias de mésons B, por exemplo. Então, se de fato essas anomalias se confirmam, essa escala de no nova física não está muito longe. Está aí algumas dezenas de TeV, com sorte, tá? Agora, se elas não se confirmam, porque não vai ser a primeira vez na história da ciência que efeitos de 3, 4 sigma, até de 5 sigma depois desaparecem, então a gente não tem luz no fim do túnel, a gente não sabe aonde está essa escala de nova energia. E se ela for muito maior do que a massa do W, né, que é da ordem da escala da teoria eletrofraca, aí a gente não espera ver nada nos novos experimentos que vão chegar a dezenas de TeV, não muito mais do que isso nas próximas décadas.
se a gente for para outros experimentos. Por exemplo, o LHC vai fazer o upgrade para o High Luminosity LHC. Ele não vai a maiores energias, ele vai a maiores luminosidades, ele vai trabalhar com a precisão, com a fronteira de precisão. E a gente já viu, né, que as oscilações de neutrino, e não só isso, a cosmologia mostra que o modelo padrão é só uma teoria efetiva, e é isso. Bom, são 11h30. Não sei se vocês quiserem aqui, se vocês aguentam, eu posso explicar um pouquinho de qual é a diferença de um neutrino de Majorana para um neutrino de Dirac. Tranquilo? Vocês estão de boa? Vou explicar, então. Espero que vocês entendam. Vamos lá. E eu fiz à mão isso aqui, tá? Porque eu falei, se der tempo, eu faço. Então, tá com a minha letrinha aqui. Vamos lá. Então, fiz caprichado com a letrinha. Então, a gente sabe o seguinte. Se eu tenho oscilação de neutrino, neutrino tem massa. Construção lógica. Se neutrino tem massa, significa que eu tenho um termo de massa, eu tenho um neutrino de mão direita ou um antineutrino de mão esquerda. Só que o neutrino, ele só participa, ele não tem carga elétrica, ele não tem carga de cor. A única participação dele que não seja gravitacional, isso ele sempre tem mesmo sem massa porque ele tem energia, a única participação do neutrino é nas interações fracas. Agora, o neutrino de mão direita, qualquer partícula de mão direita, não sofre interação fraca. Portanto, ele seria inerte, estéril nesse sentido. E, em princípio, a gente não tem evidência direta que ele existe. A gente tem evidência indireta porque o neutrino tem massa. Tá? Então, eu tenho que colocar um termo de massa na Lagrangiana. Essa é a modificação mínima do modelo padrão. Eu vou lá e vou colocar um termo de massa na Lagrangiana. E eu sei fazer isso. Eu sei fazer isso pelo mecanismo de Higgs. A gente mostrou, eu não mostrei com todos os detalhes, mas a gente sabe fazer o acoplamento do dubleto do Higgs com o dubleto de leptons, e eu consigo fazer com isso uma geração de massa, tanto para o elétron quanto para o neutrino. Só que essa geração para o neutrino não estava sendo introduzida. Então, agora eu introduzo, não tem problema. Tá? E se eu fizer isso, vai aparecer um termo de massa. Lembra que os termos de massa que aparecem na Lagrangiana, elas sempre são do tipo mão direita, assim, mão esquerda com mão direita. Tá escrito errado, mas tudo bem. Não, estava escrito certo. São sempre desse tipo, tá? Então, se eu quero botar um termo de massa para o neutrino, à la Higgs, tudo que eu tenho que fazer é botar esse termo aqui na Lagrangiana. Ele é gerado, eu posso fazer ele ser gerado pelo Higgs, tá bom? E isso que faz é fazer esse acoplamento de neutrino de mão esquerda com antineutrino de mão direita. Tá, beleza, é o mesmo termo de massa que aparece para o elétron. Isso que significa que existem neutrinos de mão direita e existem antineutrinos de mão esquerda. Só que, como a massa do neutrino, observacionalmente, é extremamente pequena, né? Essa componente deles também, esse termo aqui é todo muito pequeno. Tudo bem. Agora, a gente começa a pensar além. Então, vamos sair da caixinha. Vamos pensar além do modelo padrão, porque o problema é, se eu gero a massa do neutrino via Higgs, eu tenho esse problema enorme da hierarquia de massa. Por que que o Higgs, eu tenho que fazer um ajuste fino dos parâmetros? O modelo padrão já depende um montão de ajuste ultrafino. E é pior ainda mais, porque eu tenho que gerar um termo de massa de neutrino, de milielétron volts, entendeu? Então,
complica. Um mecanismo natural de explicar por que que a massa do neutrino é tão pequena é o seguinte. Então, vamos ver se vocês entendem. Como o neutrino de mão direita, olha que coisa bonitinha. Como o neutrino de mão direita ou o antineutrino de mão esquerda, se eles existem, tá? Eles são singletos em relação à teoria? Isso quer dizer que ele não sente a interação fraca, nem forte, nem eletromagnética, mas em particular ele não sente a interação fraca. Se eu agregar na Lagrangiana um termo de massa que envolva só a componente de mão direita do neutrino, esse termo não quebra em variância de gauge. Como todos os outros termos de massa, se eu boto na mão, eles quebram. Eu só posso colocar termo de massa na Lagrangiana se ele vier tendo nascido via Higgs. Tá? Eu não posso botar o termo de massa diretamente porque ele quebra em variância de gauge. Para os dubletos, para os férmions normais. Mas neutrino de mão direita, eu quiser, eu posso botar o termo de massa para ele. Não quebra em variância de gauge. Então, vamos tentar fazer isso. Então, eu vou pegar... Bom, a primeira coisa que talvez seja a parte mais técnica é o seguinte. Um antineutrino de mão esquerda, que não existe, ou um neutrino de mão direita, ele, na realidade, na Lagrangiana não aparecem os campos e os campos conjugados, tá? Então, ele vai aparecer na forma de um conjugado do campo. Essa é talvez a única parte técnica que eu preciso, que talvez vocês não entendam. E isso quer dizer que o campo conjugado de CP do neutrino de mão direita, eu vou escrever ele como um campo CP conjugado do neutrino de mão direita, mas lembra, se eu vou fazer CP de neutrino de mão direita, eu gero um antineutrino de mão esquerda, que também não existe no modelo padrão, tá? Então, se eu coloco um termo de massa desse tipo, ó, esse aqui é um termo de massa que eu vou colocar, que não quebra em variância de gauge e que, no final das contas, significa esse acoplamento aqui, porque um neutrino, um antineutrino de mão direita conjugado é o neutrino, o antineutrino de mão esquerda, tá? Beleza. Então, ele gerou um termo que faz esse acoplamento antineutrino de mão esquerda com neutrino de mão direita. Os dois estados que supostamente não existem. Mas eu estou sim aqui fazendo esse link que me faz diretamente, olhando por aqui, um acoplamento de neutrino com antineutrino. E isso quer dizer que se eu posso ter esse acoplamento de neutrino com seu próprio antineutrino, quer dizer que o neutrino pode ser a sua própria antipartícula. E é por isso que esse termo de massa na Lagrangiana, ó, eu botei um valor M aqui. Isso é chamado um termo de massa de Majorana e esse tipo de neutrino é chamado de neutrino de Majorana porque ele pode ser sua própria antipartícula, ok? E é esse caso aí que vai permitir aquele decaimento duplo beta que se eu observar esse decaimento, isso é evidência de que o neutrino é a sua própria antipartícula. Pode oscilar, neutrino pode oscilar para antineutrino, pode se transformar em antineutrino, que pode se transformar em neutrino, tá? Agora, o caso mais geral é que, e esse aqui é o mecanismo de si só, que eu espero explicar por que que isso explica a massa pequena do neutrino, é que, na realidade, eu posso botar na Lagrangiana tanto um termo de massa de Dirac, que respeita invariância de gauge, quanto um termo de massa de Majorana, que também respeita invariância de gauge. E faço a soma dos dois. Faço a soma desses dois termos, tá? Aqui eu só estou escrevendo de uma maneira um pouquinho mais esperta, porque eu vou escrever o termo de massa de Dirac em termos disso aqui, mas lembra que isso aqui é isso.
Aqui, então está tudo certo. Porque, na realidade, eu tenho que somar os complexos conjugados, dá certo? Depois que eu somo os hermitianos conjugados. E aí, quando eu escrevo isso, eu posso escrever, vocês veem que tem termos aqui que tem a massa do Dirac, tem termo aqui que tem a massa de Majorana, só que essas coisas estão misturadas, tá? Então, o que eu faço é, eu posso escrever isso aqui numa forma matricial, não fiz nada daqui para cá, tá? E vocês veem que essa matriz aqui, ela não está diagonal. Quando eu joguei os dois termos de massa, eles não se diagonalizam simultaneamente. Então, eu vou ter que diagonalizar essa matriz para, de fato, ver quais são os autoestados de massa da minha teoria. E quando eu diagonalizar essa matriz aqui, é uma bobagem, é uma estupidez. Quando eu diagonalizo isso aqui, eu tenho dois valores de massa possível, que eu chamo aqui de M mais e M menos. Ambos dependem dessa massa do neutrino que estabelece a escala de massa tipo Majorana e essa MD que estabelece a escala de massa de Dirac, tá? E aí é que vamos supor que esse M da escala de massa de Majorana é muito maior do que o da massa de Dirac, tá? Se é assim, eu posso fazer essa aproximação daqui para cá. E vocês veem o seguinte, que tem duas massas possíveis. Uma que é basicamente M, e a outra que é a massa de Dirac ao quadrado sobre esse M. E esses seriam os dois estados, autoestados de massa de neutrino possível. Aqui eu botei para uma qualidade de neutrino, por exemplo, o neutrino do elétron, sei lá, tá? E esse aqui é que é chamado mecanismo si só é gangorra, né? Porque se essa escala de massa aqui, eu consigo fazer com que a escala de massa do neutrino seja de subelétron-volt, se eu colocar a massa de Dirac, porque se eu penso assim, todos os férmions do meu modelo padrão, eles estão dentro de uma ordem de grandeza que vai desde quark ZU e D, elétron, desde a ordem de MeV até a ordem de Geve. Já são algumas ordens de grandeza, mas, digamos, a grosso modo, não varre 10 a 13 ordens de grandeza, fica ali nessa ordem de grandeza entre MeV e Geve, tá? Eu posso fazer com que a massa de Dirac do meu neutrino via Higgs, seja da mesma escala de ordem de grandeza de todos os outros férmions do modelo padrão, sempre quando a escala de massa do Majorana seja suficientemente grande. E aí, para eu ter um neutrino muito levinho, eu tenho que ter um neutrino muito levinho, eu tenho que ter um parceiro dele muito pesado, e isso que é o meu mecanismo de si só. Bom, é isso. Espero que tenha dado para vocês entenderem. E estamos abertos para perguntas. Últimas perguntas. Pô, nenhuma? Esclareci tudo? Bruno Araújo. Quer falar, Bruno? Sim, oi, professora. Oi. Colocando então o neutrino como uma partícula de Majorana, a gente tem violação do número leptônico, certo? Por causa Isso. do. Beleza. E quais são as consequências disso? Isso tem alguma consequência? A gente conseguiria ver alguma coisa a Isso mais além? tem, as pessoas gostam muito do, do, do. E olha só, eu só estou falando, só para deixar claro, só estou falando de um modelo de neutrinos, que é o si só, que é o mais fácil de entender, assim, tá? Tem vários outros modelos e que eu não sei falar sobre eles, portanto, eu não vou abrir a boca. Então, o que acontece é o seguinte: se o neutrino for um neutrino de Majorana, ele é um neutrino bem mais interessante. É por isso que as pessoas também gostam desse modelo. Porque gerar massa via Dirac seria entediante.
mais do mesmo, apesar de que a gente não entende por que que ele acoplaria tão fracamente com o Dirac, com o Higgs, não seria nada natural. Então, as implicações disso, por exemplo, uma implicação fundamental é você ter violação de número leptônico. E ter violação de número leptônico, de última, acaba gerando também violação de número bariônico, porque essas duas coisas acabam correlacionadas. Bom, ficam obviamente correlacionadas se eu tenho leptoquarks, mas se eu gero mais leptons, eu posso fazer... Não, eu não consigo gerar diretamente, eu preciso ter uma teoria. Nota que aqui, na realidade, eu explico também sem terminar de explicar, tá? Que é o seguinte, eu estou botando um neutrino de maior, eu estou botando esse termo de massa, então é fácil de botar, mas tudo isso leva a pensar em física além do modelo padrão. Entendeu? Isso é favorável para explicar também a simetria partícula-antipartícula do universo, ou não? Porque se você está gerando número... Se você está gerando número leptônico, se você está gerando violação de número leptônico, você está ajudando a entender qual é a origem de você ter mais matéria do que antimatéria, mas não basta só matéria do que antimatéria. Você também precisa de violação de carga paridade, ou seja, porque se eu gerar mais matéria do que antimatéria, aquilo ali fica ali estável. Você precisa de ter um mecanismo que faça com que essas desintegrações ocorram, tá? Deixa eu ver aqui a próxima pergunta. A senhora poderia comentar um pouco sobre a física dos áxions? Leandro Lessa. Leandro, eu sei muito pouco sobre áxions, tá? O que eu sei sobre áxions é o seguinte: eu não comentei nada sobre, sendo que eu falei 25 parâmetros, na realidade 26, porque o negócio é o seguinte: a QCD, ela permite uma fase fraca, que é a chamada, enfim, é a fase, a strong CP, é uma fase, quando eu disse fase fraca, o que eu quero dizer é uma fase que viola CP, tá? Então, a cromodinâmica quântica, na Lagrangiana, você pode botar também uma fase que viola CP. Só que ela, aparentemente, é zero. Isso se chama o problema strong CP, tá? Então, o Axon é uma partícula hipotética que foi... que estaria relacionada a essa solução para violação de CP no, na cromodinâmica quântica, e poderia ser um candidato também para matéria escura. E tem um experimento que agora eu não vou lembrar o nome, que é a baixíssimas energias, inclusive. Se alguém lembrar, pode me dizer, mas eu não lembro, porque eu não resolvi não falar desse assunto, porque... e que estaria dando indicação de axions. Mas, Leandro, vou calar a minha boca aqui, porque eu não sei muito mais do que isso, tá? Felipe Barbosa, por que a massa é pequena seria explicada pelo mecanismo? Pelo mecanismo si só que você está falando? Na realidade, foi essa conta aqui que eu botei, que você pode tentar acompanhar, mas basicamente a ideia é que se você coloca um termo de massa associado aos neutrinos de mão direita ou antineutrinos de mão esquerda, você não quebra invariância de gauge, você colocou uma massa na mão, você não sabe por que ela está lá, mas você tem essa liberdade de botar, entendeu? Não é super elegante, o ideal é que isso apareça por algum outro mecanismo. Então, o mecanismo de si só, ele explica, mas ele não termina de explicar, porque nenhum termo de massa que aparece hoje na Lagrangiana do modelo padrão, ele foi colocado à mão. Todos eles surgem dinamicamente via mecanismo de Higgs, tá? Lembra, é bom a gente lembrar, lembra, esquece que eu tenho interações fracas. Se eu tiver só interações eletromagnéticas e elétron e fóton, eu posso, na Lagrangiana, colocar um termo de massa para o elétron na mão. Não tem problema, não quebra invariância de gauge. Mas, quando eu tenho interações fracas, por que as interações fracas
enxergam quiralidade. Essa é a ideia que eu quis passar para vocês com as contas. Eu mostrei as contas, mas eu quero que a ideia fique passada. Se, como as interações fracas só enxergam férmions de mão esquerda, e o termo de massa que eu posso colocar a mão na lagrangiana, ele é uma mistura, 50%, 50% de mão esquerda com mão direita, então ele é simétrico em relação à mão esquerda e mão direita, enquanto é que a interação fraca, ela é totalmente, ela viola isso maximamente, ela só vê mão esquerda, quando eu ligo a interação fraca, eu já não posso mais botar um termo de massa na mão. Ele só pode ser criado via mecanismo de Higgs, para todo mundo. Mas para a Majorana dá, para botar um termo de massa na mão. E botando esse termo de massa na mão, significa que agora eu tenho duas escalas de massa, uma massa de Dirac e uma massa de Majorana. Se eu somo as duas, eu posso fazer, de novo, explica sem explicar. Se M, a massa de Majorana, a escala de massa de Majorana, for suficientemente grande, eu consigo criar em contrapartida um neutrino de massa suficientemente pequeno. Agora, por que a massa de Majorana é grande? O que, que geraria essa... isso? Entendeu? Então, isso aqui é um modelo fenomenológico. Ele tenta dar uma explicação extra, mas ainda não... Por que, que apareceria esse termo? Você sempre pode botar, você está livre de botar, mas aí a gente fica perguntando, mas por quê? Tá? Complemento da pergunta, Bruno. Essa escala de massa está na faixa medida para os neutrinos histéricos que explicam essa anomalia SBL? Eu não sei, tá? Eu posso tentar ver aqui do gráfico, porque essa não é a minha especialidade, e porque vamos voltar lá para trás para ver se está aqui no... Eu não sei se está aqui. Não está aqui no que eu botei. É capaz aqui? Não, está vendo que não? Quer dizer, na realidade, esse neutrino estéreo, isso que está sendo colocado aqui, a diferença de massa é como se eu tenho... Eu estou medindo com isso. Espera aí que eu não estou conseguindo escrever. Eu estou medindo com isso aqui. Isso aqui é a diferença de massa quadrada de um neutrino eletrônico com esse quarto neutrino. E esse aqui é o cosseno do ângulo. Se eu não me equivoco, era isso. Então, você vê que ele é levinho. Ele não é o... Ele não estaria... Esse neutrino estéreo não seria isso aí. Do que eu própria estou interpretando, do que eu estou vendo aí, tá? Bruno, de novo. Não é... Neutrinos não é, digamos, a minha especialidade. Quem está perguntando, fala mais desse problema da hierarquia. Hierarquia de massas das partículas? É isso? Bom, o problema da hierarquia de massa é simples. Nota, de novo, a gente sempre pode ir pelo seguinte caminho, que é o seguinte. As coisas são porque elas são como são. Meio princípio antrópico, né? Que assim, olha, gente, as massas são essas, o mecanismo de Higgs é esse. Tem uma hora que é simplesmente isso. Qual é o momento de parar? Então, tem gente que advoga, que acredita que você não tem que ficar explicando por que, que essa escala de massa, são uma minoria de gente, mas enfim, por que, que essa escala de massa varre 10 a 13, 10 a 15 ordens de grandeza? É assim porque é assim. Por que que, se a gente voltar para trás, por que que a lei de Maxwell é o que é? Por que que o modelo padrão é o que é? Porque nota que uma vez que a gente constrói o modelo padrão, a gente tem uma teoria muito sólida, baseada em princípios sólidos,
teoria de grupo, está tudo lá muito bem explicado. Mas eu sei por que o grupo é o SU3, eu sei por que é SU2 left, eu sei por que é o 1, não. Então, você também, se você quiser aumentar a quantidade de perguntas que você fica satisfeito sem resposta, tipo assim, as escalas são essas porque são essas. Mas essas pessoas acreditam que isso seria, isso teria que ser um ajuste muito fino da teoria. Nota que a gente está num universo, é a base de princípio antrópico e mais. A gente está aqui observando isso porque o universo que foi criado lá passou por essa série de transições de fase que possibilitou a formação do próton, possibilitou essas quebras de assimetrias formaram esse universo desse jeito e não de nenhum outro. O Higgs caiu para aquele ponto, nenhum outro. Seria totalmente diferente, tudo, entendeu? Então, tem gente que diz, é assim porque é assim, é por isso que a gente está se fazendo essas perguntas, por isso que nós existimos, porque se não fosse assim, não tinha ninguém para fazer a pergunta. Mas parece muito casualidade, isso incomoda. Filosofei aqui um pouquinho, mas é por aí. Então, o problema da hierarquia é a gente quer ter uma coisa que não dependa de escolher essas quantidades de maneira tão aleatória, né? Que é o que se chama o ajuste hiperfino. Carla. Tem uma curiosidade, Luciano. Antônio, eu não sei. Você vai perguntar sobre isso, Antônio? Não, é porque eu vi que eu já está na minha vez de sequência depois que eu levantei a mão e as perguntas foram respondidas. Ah, é porque eu não vi a mão, eu estou vendo, tá, diga. Tá, mas eu só queria entender por que aqui a partícula não ter massa não pode oscilar. Eu fico ouvindo essa ok. frase, ele tem Não, massa, ele tudo oscila, bem. mas qual a ideia por trás disso, entendeu? Na realidade, eu até falei sobre isso hoje, mas realmente, gente, é muita informação, tá? Então, vamos voltar aqui para trás. Tenho essa matriz 3x3, tá? Aí eu faço as contas. Essa é a melhor maneira que eu tenho para te explicar. Aliás, está antes das contas. Está aqui. Então, eu tenho três tipos de neutrino. Eles podem ser. Digamos que ele tem massa zero, tá? Ok? Se ele tem massa zero. Se ele tem massa zero. Antônio, né? Se ele tem massa zero, P é igual a E. Concorda? Energia igual ao momento. Eu não tenho aquele termo E, não é a raiz quadrada de P quadrado mais M quadrado, ok? Se P é igual a E, e se essa massa é zero, portanto, esses três neutrinos, eles nunca vão ficar fora de fase, e eu não vou ter como ter também oscilação. Então, você está vendo esses termos aqui? Quando eu abro essas contas e considero tudo que eu tenho que considerar, eu vejo que para eu ter oscilação, ou seja, para isso aqui ser diferente de um, né, para ter desaparecimento de elétron, todos esses senos aqui têm que ser, quer dizer, pelo menos nesse caso aqui, pelo menos um desses senos aqui tem que ser diferente de zero. Portanto, o argumento tem que ser diferente de zero. E esse argumento depende da diferença de massa dos neutrinos. Então, se a massa dos neutrinos for zero, ou de fato, se ela for igual, todas elas iguais também não deixaria oscilação, tá? Mas se eu tenho oscilação, nota que eu podia ter massa e não ter oscilação se as três fossem iguais. Mas se eu tenho oscilação, eu tenho que ter massa e massas, pelo menos duas delas diferentes entre si. Ok? Leandro, por que simetria de Gauge é Deus? Não é. Não é. Não é. Então, acho que isso responde a sua pergunta. O que é Deus é simetria de Lorentz, tá? Você pode fazer teorias que não são teorias de gauge.
ok? Só que as teorias de Gage são renormalizáveis, elas têm uma série de propriedades que a gente acredita que elas sejam boas teorias, porque senão você tem que lidar com outros problemas, tá? Mas existem implementações que eu não vou saber te dizer quais são. Existem implementações de modelo de física além do modelo padrão que não são baseadas em teorias de Gage. Professor. Aqui é com certeza, né? O Felipe Barbosa comentou, mas eu estou falando de coisas além do modelo padrão. Marcos Ribeiro, qual seria o setor do modelo padrão que, na sua opinião, é mais promissor para a nova física? Na realidade, é o que a gente é o que eu falei, é o setor de sabores, entendeu? É o setor de sabores, tanto, ou seja, a gente tá é a riqueza da gente estar vendo que tem essas diferentes famílias de quarks e leptons, e a gente não sabe por que são três, né? Nem sabe por que que ela se repete. Então, é esse padrão com as diferentes massas é essa riqueza que eu acho que dá a entender de que a gente tem que ter física além do modelo padrão. E, interessantemente, é aí onde a gente está vendo coisas legais. Então, oscilação de neutrinos é um efeito de física de sabores e essas pequenas anomalias que a gente está vendo lá nos mésons B. Também. E são coisas que a gente está podendo ver a baixa energia. Então, a gente está vendo a baixa energia, indicação de alguma coisa alta energia. É isso. Alguma outra Professora, pergunta? você pulou a da Luciane. Ah, pulei. Ah, Luciano. Luciane. Ah, é. Eu ia, só que aí entrou o Antônio. Como essas dimensões extras do modelo padrão são verificadas em laboratório? Então, Luciano, eu também vou dar uma explicação que não é uma explicação super de especialista, porque eu não trabalho. Trabalhar com dimensão extra, que é trabalhar com modelos de cordas, etc. Tudo isso, né? Você tenta fazer essas implementações, supergravidade e tudo mais. Existem, como em supersimetria, existe uma gama de modelos que envolvem dimensões extras. Um pequeno conjunto dessas teorias predizem essa criação de mini buracos negros, que seria uma que você veria na forma de uma criação de como se fosse uma partícula, deixaria uma assinatura no LHC, tá? Mas isso é algumas dessas teorias. E deixariam, por exemplo, energia faltante e coisas assim, tá? E até aí eu cheguei no que eu sei, eu não sei mais do que isso. Mas elas têm assinaturas, mas é só algumas. Então, a grande parte dessas teorias você não pode testar no LHC. Então, a gente só olha o que está debaixo da lâmpada. Meio-dia. Então, se não temos mais perguntas, obrigada, gente, para todos os que aguentaram até aqui. Espero que vocês estejam aproveitando a escola. E isso aí. Se alguém quiser falar comigo, tá? Meu e-mail, eu não sou do CBPF, eu sou da PUC do Rio, tá? Eu posso botar aqui no chat rapidinho, mas tem que anotar rápido, né? Porque isso aqui vai. Depois eu acho que tem maneira de fazer, mas eu vou botar o meu e-mail aqui no chat para quem quiser. Dentro da minha, do meu conhecimento, eu posso tentar responder alguma pergunta que tenha ficado, tá bom? Daniela, vamos esperar. Bom, quem vai fechar vai ser a Flávia, né? Mas dá um tempinho para quem precisar anotar. Eu risquei a tela, né? Eu acho. Beleza, gente.
Muito bem. Daniela, obrigada aí pela ajuda, hein? Ah, obrigada, professora. Você conseguiu entender nada, né, Daniela? Peraí, gente, ó, tá no ar ainda. Peraí, eu sei, mas eu tô falando coisas legais, tô agradecendo a ela. É, não entendi nada. A Daniela não vem da física, mas é... Sou da bioquímica. É, o e-mail já tá aqui, tá, gente? No chat, só que muita gente escreveu, então desceu um pouco. O Kim, é só você subir um pouquinho no chat que você vai encontrar. Ah, eu mandei para os panelistas, eu não mandei para todo mundo. Como é que eu faço para... Eu vou copiar. Everyone. Ah, já está aqui. Isso. Desculpa, que eu só mandei para os panelistas. Agora foi, tá lá. Vocês querem tirar uma foto com o pessoal? Bota o pessoal para dentro, Dani, se quiser. Mas agora só tem 40, a gente podia ter feito isso antes, mas aí alguns vão ficar fora. E deve ter muita gente que não deve querer, que deve estar de pijama, não está penteada, não penteou o cabelo, não fez a unha, não fez a barba. Deixa assim. Mas a escola podia, né? Vocês querem? Quem quiser abrir, a gente faz uma foto. Dani, tá, só que você tem que passar todo mundo para dentro aqui, rapidinho. Eu te ajudo a passar. Tá, vamos lá. É um então, por um, quem, né, quiser uma foto, fica aí e abre o vídeo que a gente tira uma foto. É um a um, Daniela? Você vai ter que fazer isso 30 vezes? Eu tô ajudando ela. Ah, sim. Então é só para os fortes, só para quem aguentou até aqui. Mesmo quem não esteja webcam, que alguém já escreveu isso, pode deixar ali, vai ficar aparecendo o negocinho com o nome. Então, enfim, não tem nada a perder. Vocês também tiveram as participações dos meus gatos, né? Foi tudo muito interessante. Teve um dia que eu tentando tirar o gato, ele me arranhou aqui, toda arranhada até agora. Nossa! Gato, às vezes cachorro late. Eu acho que tá quase, né, Flávia? Mesmo assim, vai ter que tirar de alguns, né? Alguns print screens. É, de algumas telas, né? Muita gente. Vamos arrumar o cabelo. Ah, é bom ver as carinhas. Uma das coisas que eu não gosto de webinar é isso aqui. Bom, se bem que vocês normalmente não gostam de aparecer mesmo, né? Mas eu acho legal ver as pessoas. A Angélica está aqui dizendo que o pedido dela sumiu antes dela aceitar. Mas no final das contas ela vai ver, né, Dani e Flávia, que já se já está todo mundo ou se já não está todo mundo. Olha, Kim, esse é seu filho? Ele entendeu tudo, né? É, sim. Dá oi, pessoal. Muito aí, fofo. Oi, pessoas. Oi, pessoa. Oi, pessoas. Oi, pessoas. Oi, lindão. Tudo bom? Você entendeu tudo? Foi? Diga, cheguei agora. Ah, por isso. Flávia, você está me ouvindo? Tem sete pessoas ainda que eu não consegui. Aqui tem que ter um pouquinho de paciência. Mas hoje a gente vai até meio-dia e 10, então a gente tá tranquilo. Oh, super tranquilo.
Já pode ir tirando também, né? Alguns, porque não vai entrar tudo na mesma tela. Flávia? Oi. Você tirou a Dani? Não, ainda não. Eu não estou conseguindo passar outros sete. Você já viu? Faltam sete, segundo a Dani. Eu não sei se eles acessam. O pessoal não deve querer entrar, porque a gente já mandou o convite. É, exatamente. Então, tira esse. Então, pronto. Somos os que estamos. Todo mundo sorrindo. Eu vou fechar a mim. Pô, Daniela. Tá, vai. Acho que foi, gente. Beleza. Depois você manda, então, que eu quero ter também. Tá bom. Obrigada, gente. Até a despedida. Tchau, tchau. É, tchau. Obrigada, professora. Não teve nenhum problema técnico, não, né? Na escola, está tudo funcionando. Joia. Muito bom. Obrigada. Sim, sim. Tchau, Dani. Obrigada, obrigada pela ajuda, vocês. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigada. Valeu, professora. Obrigado por tudo aí.